Sejam bem-vindos a mais uma parte da campanha do Khazra aqui no canal do Zang. Então, na última parte, a gente emboscou o exército do Edward de Vanderkroll. Então, sem mais delongas, vamos lá acabar com o exército dele. Eu poderia resolver automático, mas eu vou lutar. Beleza, 41 de magia tá ótimo. O exército deles praticamente só tem arqueiro, que não é muito viável, então. Quer dizer, é viável se você estiver jogando com os elfos nobres, mas como eles não são os elfos nobres, eu não recomendaria. Então vamos colocar aqui essas infantarias aqui. Uma pena que não está deixando botar a unidade aqui atrás. Vocês aqui. Aqui. Gorros aqui. Vocês dois aqui. Vocês dois aqui. Arqueiros aqui. Arqueiros aqui. Xamã. Aqui começa a pausa. Vocês em pegar esses pistoleiros, vocês vão cansar mais rápido. Vocês aqui, aqui, aqui. Eu falei aqui muitas vezes já. Só mandar todo mundo ir atacar suas respectivas unidades. E já pode começar. Com você, meu mago vai jogar um debuff para começar aqui no meio. O Gorros pode ir lá brigar no meio. Você não manda atacar ninguém. Até aqui foi todo mundo. Beleza. Vamos ver se vai ser útil esse exército só de arqueiros para vocês. Pistoleiros aqui, vamos ver se eles vão ter tempo de correr, acredito que não. Harpias já caindo em cima deles. Adeus. Completamente cercados, meus queridos. A batalha não vai durar quase nada, né? Porque emboscada vocês sabem que acaba rápido. Igual usou a sua ira do Deus do Sangue aí. Vai ficar sinistro em combate. Esses aqui estão completamente presos, tadinhos. E acabou. Como eu disse, bem rápido. Então, até onde eu me lembro, eles estavam em marcha. Mas como eu não tenho certeza, eu vou perseguir um pouquinho, só para garantir. Acelera aí, gente. Senhor inimigo morreu. Arpias, percebe esse cara aqui, vocês aqui. Bom que as unidades ganham experiência perseguindo. Só tem mais esse grupo do meio aqui. Que terror pra esses besteiros. Ah, já tá bom já. Então, é incontestável. Ok, vamos devorar os reféns. É, eles não estavam em marcha, senão eles teriam sumido agora. Amuleto da Sorte. Dizem que aqueles que portam o Amuleto da Sorte enganam o destino, pelo menos temporariamente. Eu alcanço pra atacar de novo, diz que sim. Beleza, então é só eliminar esse no instante. Agora mato os prisioneiros pra ganhar a força da arma. E agora a gente vai vir aqui pra Weismund. O meu xamã. Vou colocar ele na carruagem aqui agora.
Ele conseguir soltar magia e ser melhor ainda. Investidas, gorros. E falaram que no segundo nível aqui do. Dessas habilidades perde o debuff. Eu não tinha visto isso. Muito atencioso de vocês, meus senhores. Agora sim vale a pena esse aqui então. Mas esse aqui não. Esse aqui não faz parte desse aqui. Não fez nem pouco de sentido o que eu falei, mas é isso aí. Acho que eu vou melhorar as habilidades de combate do Gorros agora. Deixa eu ver aqui, eu vou ganhar 12. Aqui eu vou ganhar 12 também, então não muda muito. Vamos colocar aqui primeiro. Carruagem lâmina agora, uma verdadeira montanha mortífera de pelos e músculos, obrigada a puxar a carruagem do Senhor das Feras. Esta sim é uma figura verdadeiramente repulsiva. Ok, Kazrak tá fazendo cerca em Herg. A gente até pode atacar já. Então, sem mais delongas, nós vamos lá pra cima. E o único problema é que eles têm dois morteiros aqui. O que não vai ser muito legal de enfrentar numa batalha com o muro, né? Como sempre, os morteiros eles são bem chatos. Eu vou tentar esperar se as armas de serviço ficar prontas, só pra acelerar e eu ficar mais seguro. Vamos ver se aqui as forças do caos vêm dar uma força aqui. Que esse é bem interessante. Passo o turno. Hoje eu vou falar para vocês sobre a fisiologia dos Homem-Esfera. Falei da outra vez sobre os tipos de rebanho que eles têm, né? Agora a fisiologia. Um típico Homem-Esfera geralmente possui uma certa aparência consistente com os outros rebanhos dos Homem-Esfera. Muitos Homem-Esferas são conhecidos por ter a cabeça e pernas de variados animais, mas o mais comum sendo cabeças de gado ou bodes ou carneiros. Opa, já vieram me atacar aqui, então eu vou ter que lutar. Cancela a história por enquanto. Melhor ainda que eles queriam me enfrentar em campo aberto. Então, bora lá. Ok, os reforços deles vão nascer atrás da gente. Então, acho que eu vou cercar os reforços primeiro, que são muito mais unidades, né? O primeiro exército deles aqui nem tá tão grande, mas o morteiro tá nesse aqui de trás, então a gente vai ter que derrubar ele primeiro. Então, o Kazrak fica bem aqui na frente, nosso Xamã também. Lanceiros, dois de cada lado aqui, que tem uma casa no meio atrapalhando pra gente colocar as unidades. Vocês dois pra cá. Vocês dois aqui. Um de vocês aqui. Um de vocês aqui. Arqueiros, todos aqui. Carruagens, aqui na esquerda. Minotauros na direita. Foi todo mundo? Foi. Então, pera aí, deixa eu só confirmar se o morteiro tá. Ah, não, o morteiro tá desse lado. Enfim, a guarnição tem dois morteiros, então não adianta eu ficar. E só atrás daquele lado, né? Tá, pra slow motion, Kazrak, você já vai pra cima aqui dessa galera. Você aqui também, pra cima deles. Eles têm um tanque de vapor, bem chatinho. Ainda vai vir mais gente. Vamos lá, vamos pra cima. Saigor. Vou tirar quem você quiser. Infelizmente esse Saigor não vai ser igual o que eu tinha lá na minha campanha de Norsk, né? Mas tá bom. Vai pra cima das outras unidades aqui atrás, gente. Ah, vamos testar nossas habilidades agora do nosso Xamã das Feras. Faz uma mocha pra vocês verem a explosão. Opa! Fica muito mais legal o Xamã das Feras no exército do Kazrak do que um da morte. Vai pra cima dos arqueiros ali, minha gente. Vocês podem meter flash naquele morteiro. Minotauros aí pra cima. Vamos lá, a gente tem que acabar com esse exército antes do outro lá em cima chegar. Mas o que dá dano em área, vou jogar aqui. Vai pegar mais unidades.
Acima do morteiro ali, minha gente. Sai, Igor, vira pro outro lado. Pode atirar na galera que tá vindo ali. Vou machucar bastante meu exército aqui, infelizmente, mas. Perdeu, não vou. Arqueiros também podem virar pra cá. Carruagens, vamos lá pro outro lado, que o morteiro tá tirando a gente, vem pra cá. Pode ir pra cima do morteiro ali. Minha carruagem, sai daí. Rebanho de dominadores, vem pra cá, vem aqui. Explosão aqui. Essa magia das feras aqui é da. É a escola de magia que o Malagor usa, né? O senhor lendário lá da. Da facção dos homens feras que vai escolher. Beleza, achei que vocês investiram bonitamente em cima deles, mas vocês bateram nos morteiros. Flecha nessa galera aqui. Persegue. Então, pelo menos se livrando dos morteiros, a gente já ajuda bastante na hora de fazer o cerco. Tem alguns flagelantes lutando em algum lugar, eu acho. A batalha não acabou ainda. Ou é só os morteiros? É só os morteiros. Esse senhor aqui também, que a gente tem que matar. Vou matar o Zé que dá uma força nesse senhor. Dominadores, atropela aqui. Vocês vão pra cá. Só certificar que esse senhor deles morra e a gente pode encerrar. Provavelmente a gente ganha algum atributo por derrotar esse senhor. Vitória acirrada. Ok, vamos devorar para recuperar o nosso exército aqui. E era só passar vergonha atacando a gente. E agora eu posso continuar a história que eu tava lendo, né? Ou alguém mais queria me atacar? Deixa eu me localizar aqui antes de eu começar a acelerar. Eu tava falando que eles têm aparência mais como gado ou carneiros, né? Mas embora outros tenham mostrado traços de outros animais também. O seu corpo, no geral, é completamente humanoide, com peito e braços lembrando os de um homem. Eles são capazes de andar
duas patas, mas alguns conseguiram andar com todas as quatro, sendo quadrúpedes. Seus cabelos são, e pelos são incrustados com sangue, e seu cheiro é... Mancada falar do cheiro. O cheiro deles é horrível. Peraí, rituais da devastação. Os poderes destruidores estão nos olhando com ira, senhor. Será que não nos dedicamos o suficiente a semear a catástrofe? Ou será que você nem se importa? Se sim, sacrificar guerreiros deve aplacar os desejos sombrios dos deuses. Se não, o rebanho aguarda. Sacrificar guerreiros. Poupar os guerreiros. Vamos sacrificar os guerreiros. Até sem querer completar uma missão aqui, nem sabia que tinha. Ganhei uma manada do lanche com o Kazrak, ótimo. Bandeira da Fúria. Bandeira da Fúria bate e estala contra o vento. A sombra dessa bandeira inspira uma ira tal que só pode ser saciada com o sangue do inimigo. Essa lâmina foi roubada de uma banshee da tumba que entoava uma canção de ninar sombria para uma criança perdida. Agora a lâmina também canta e berra ao atingir o inimigo. Cadê o atributo que eu ganhei? Predador de Drakwald. Nós os caçamos para não deixá-los multiplicar. É bom para o meio ambiente. Aldebrand Ludenhoff derrotado. Liderança mais 5 durante a Batalha da Floresta. Chance de se defender de emboscada mais 30%. É bom. Tá, eles meio que começaram a vir pra cima aqui, mas não chegaram a tempo de me ajudar, né? Então vamos atacar aqui a guarnição agora com as coisas que a gente tem. Talvez eu nem precise lutar, então vou resolver. Eu acho que o exército deles é suficiente pra isso. Vamos spoiler e devastar. Guardião da Pedra do Rebanho. Certos gorros foram incumbidos para proteger as pedras do rebanho. E recompensa por isso costuma ser o sacrifício ao pedra artefato, o qual vigiar a vida inteira. Agora vamos colocar pro Kazrak. O crescimento eu não quero. Duração de recrutamento menos um é interessante. Velocidade maior. Acho que vou pegar velocidade. Vamos pegar aqui e depois tem que pegar de novo para tirar o debuff. Que quando as minhas unidades ficarem bem mais rápidas, vai ajudar bastante. Então, meu xamã aqui coloca em evoluir, que isso aqui dá um dano absurdo. Tá, com esse exército pequeno que você tem, meu querido, o que eu posso mandar você fazer? É, não faz nada, não. Fica só perto do Kazrak aí que você sobrevive. Wasmund, vamos pra cima dela. Só resolve. Vamos explorar e devastar também. Audaz, esse indivíduo é covarde. Envolveu-se fisicamente nos combates durante as batalhas. Aniquiladora, essa pessoa bebe sangue e devora cadáveres. Quanto maior for a carnificina, mais nutritivo será o banquete. Gols, coloca ataque corpo a corpo. Agora é vir pra Talabirrain aqui e devastar pra conseguir o touro de bronze, finalmente. Não tem nada aqui que eu possa usar pra aumentar minha reposição, né? Então não vai ajudar muito. Então deixa. É, devido à sua vida difícil, os homens fera eles são naturalmente fortes e têm uma musculatura bem desenvolvida. A robusta constituição dos ungulados permite que eles vivam através da mais megera e desagradável dieta. Eles preferem grandes pedaços de carne, acima de tudo. Nossa, eles vieram pegar a ruína que eu acabei de devastar. Eles preferem grandes pedaços de carne acima de tudo, ao invés dos seus irmãos minotauros que não se importam se ela está infestada ou apodrecida. Olha que nojo. Uma esfera também são muito bem conhecidos como canibais, que se alimentam através dos corpos de sua própria espécie sem hesitar. Entranhas, cabelos, chifres e cascos e tudo.
E acreditam que assim fazendo eles recebem a força de sua vítima. Tem umas tribos indígenas que faziam isso também no mundo. E, se não me engano, os maoris da Nova Zelândia eles se alimentavam seus inimigos por isso. Eu vou ajudar vocês só porque vocês finalmente decidiram fazer alguma coisa. Tá, a rocha não foi destruída. Agora tá lá Bihai aqui. Constrói aqui. Uma torre só, tá bom. Kazrak coloca aqui de novo na velocidade. Gorros, pra onde que eu vou te mandar agora? Eu não queria descer você porque eu acho que vai ser arriscado deixar você sozinho lá. Eu acho que vou mandar você subir aqui pra atacar Norden. Eu acho. Aqui os elfos da floresta estão se expandindo, então o Durto tá por aí. Assim que eu pegar a Tala Bihain, eu vou pra cima dos elfos da floresta. Então eu vou trazer o Gorros pra vir aqui brigar com o que sobrou do Império, que acho que são só essas duas cidades, né? Deixa eu confirmar. Cadê o Império aqui? O Império só tem duas cidades, então eu vou mandar o Gorros vir aqui ajudar. E depois que a gente derrubar essas duas cidades, acabou. Acho que eu vou tirar um das minhas infantarias aqui. Tirar um de vocês porque eles são anti-grandes. Tirei esse aqui que tá com nível mais baixo. Recruto isso aqui. Ainda vai ficar um pouquinho negativo aí, mas agora tem uma unidade melhor. E passamos o turno de novo. Como eu tava dizendo, tem tribos indígenas aí, como os maoris, que acreditavam nesse quesito que se eles se alimentassem de seus inimigos, eles iam adquirir a força. Essa dieta de. Peraí, esqueci de acelerar. Essa dieta de carne morta é suplementada por aranhas com pernas peludas, centopeias venenosas e outras coisas que podem virar comida para os homens-fera. Assim como também pode servir as crianças que são abandonadas nas florestas pelos lenhadores. Carne humana é. Carne humana é como se fosse um banquete nobre para eles. Eles sempre fazem um duelo para ver quem fica com um pedaço de carne, mesmo que seja apenas um pedaço de braço ou perna. E o duelo normalmente é até a morte. Como produto da mutação do caos, homens-feras são tipicamente nascidos de três maneiras. A primeira maneira. A primeira maneira é simplesmente por reprodução entre uma esfera macho e uma mais dócil e menos das menos numerosas uma esfera fêmea, que seria uma mulher fêmea, sei lá. Músicos talentosos. Um grupo de generais resolveu obrigar compositores famosos a se alistarem no exército. Isso foi um choque para os músicos envolvidos, mas foi um sucesso absoluto para as tropas que agora marcham com vigor inédito. O alcance de movimento do exército aumentou. Ok. Meu maguinho aqui, vamos colocar pra ele. Aqui, pra encontrar item de magia. Aqui perto só pra gente receber aí o bônus do exército. Talvez nem vamos precisar lutar. A batalha de cerco a gente já fez bastante aí. O que a gente puder evitar, a gente evita. Beleza, vamos devastar e profanar. O mascote do Chamão Lulante. O Chamão Lulante é um encantador de feitiços e lançador de magias capaz de invocar um servo mágico para ajudá-lo em seu ofício tenebroso. Tá, completamos aí a guia do Touro de Bronze. Agora a gente tem o Taurox, o Touro de Bronze, para recrutar. Bandeira da Fúria já ganhei, já li. Gorjão da Pedra do Rebanho também, já li até nesse mesmo episódio. Nosso Chamão aqui coloca Fúria Feroz, que aumenta a velocidade de investida. E o grito ululante, que é um ataque em área.
Eu tenho investimento pra recrutar ele já ou não? Tem. Batendo os machados únicos um no outro com orgulho selvagem, Taurocos partiu mais uma vez e começou o massacre novamente. Dessa vez ele não irá parar até que ele mesmo seja de alguma forma enviado para o túmulo de uma vez por todas. Tá, ele é imortal e reduz a manutenção dos Minotauros. Interessante, eu vou recrutar ele já pra ele ficar ganhando uma experiência aí. Eu já vou começar aqui pegando a redução de manutenção, né? Que é a coisa mais importante. Tá, só não sei se conta essa redução de manutenção para um regimento renomado, né? Mas vou tentar montar um exército bem de boa pra ele aí. Pelo menos pra que ele consiga ficar lutando aí com as facções. O Ghost também não tem um exército muito bom e não tá dando pra manter. Então talvez consiga fazer um pra ele. A segunda maneira é. Peraí, deixa eu acelerar. Essa não é a segunda maneira, agora sim. A segunda maneira tipicamente é a mais conhecida. Nesse caso, uma criança de dois pais humanos que pode ter nascido com sinais óbvios de mutação e ineficazes de curar a criança, os pais são forçados, por lei, a levar a criança para um sacerdote local ou um caçador de bruxas, para ser propriamente extinta antes que a criança cresça e se torne um homem esfera crescido. Entretanto, muitos pais são incapazes de fazer tal coisa e, para salvar a vida da criança, eles abandonam ela no meio da floresta para morrer para os elementos. Fazendo isso, os pais são considerados livres de suas ações e permitidos e permitem que os deuses façam com ele o que eles que Faça o que eles quiserem com a criança. Lá no lanche do Corros também. É, agora a gente vai pra cima do Império aqui, gente, porque o Império já tá bastante tempo vivo, né? Então o Khazrak pode descer aqui pra Urtbed. Olha o Franz aí. Vou fazer o seguinte então, vamos acampar aqui. Gorros, você vai acampar aqui também. Ah, não é o Franz, é o Baltazar. Minhas manadas ululantes, eu vou mandar vocês virem aqui se matar em cima do Baltazar. E o Taurox pode ficar aqui atrás dos dois exércitos. Meio escondido. Na verdade, não muda nada se ficar escondido ou não, então fica de boa aí. Melhoria de horda disponível. Vou melhorar aqui a do Corvus para diminuir mais a manutenção, gastar o dinheiro que a gente tem aí. E esse aqui também. Na verdade, se eu gosto desse aqui, eu fico ainda negativo assim que eu sair da acampar, então esquece. Vamos ver que o Império provavelmente vai me atacar, eu não vou acelerar ainda. Entretanto, tais eventos quase nunca matam a criança, porque dentro de horas de ser deixada dentro da floresta sozinha, o choro da criança irá alertar os homens-fera daquela localização. Assim então, os homens-fera irão pegar a criança como um de sua própria espécie, e fazendo isso, eles crescem o número de sua tribo ainda mais. Agora eu posso acelerar porque o Império não atacou a gente, né? A terceira maneira é quando um humano é transformado em uma esfera em algum ponto de sua vida. Tal mutação é um processo doloroso que resulta no humano ganhando muitos atributos bestiais. Nem totalmente humano, nem totalmente uma esfera. Essas criaturas, conhecidas como Turnskins, que eu não sei bem o que é, nunca são verdadeiramente aceitos entre os humanos ou a sociedade dos Homem-Esfera.
Se não me engano, esses Turn Skins são os escravos que a gente tinha lido na última parte, né? Que são os mistos de homem com homem-esfera que não nasceram homem-esfera. Eles são usados de escravos e algumas tribos permitem que eles fiquem no meio das tribos. E essa foi a fisiologia dos homem-esfera. Na próxima parte a gente começa outra parte da história deles. Eu ainda tenho que ler a história do Khazrak também pra vocês. Por enquanto eu tô lendo a história da facção como um todo. Tá bom, já que vocês não querem me atacar, Império, eu vou ter que ir pra cima de vocês, né? Vocês não me deixam outra escolha. Deixa aí construindo tudo isso. Gorros, vem pra cá também. Tauroques, vem pra cá também. Vocês também. Me surpreende que o Império tá vivo ainda. Com tudo isso que tá aqui em cima, enquanto que tá a barrinha aí na metade, ok. A gente vai esperar um pouquinho então. Quando chegar os outros exércitos, talvez eu não precise lutar. Afinal, vai ser muita unidade pra controlar. O Ostermark acho que tá vindo colonizar a Talabhain ali. É, Ostermark colonizou. Não, foi Ostland. Ostland colonizou Hergig, a cidade de Hochland. Espero que eles não destruam o Forge do Bronze, porque os exércitos do Forge do Bronze estão aqui do outro lado. Tá meio vulnerável a cidade deles lá. Lua Negra, acho que vou colocar o do reabastecimento, que a gente 5% vai ajudar bastante. Peraí, tecnologia pesquisada. Os homens feras são especialistas em emboscadas. Alguns gors mais sábios conhecem todos os caminhos das feras e conseguem cercar suas presas ainda mais rápido. Tá, agora a velocidade das unidades aumentou ainda mais e agora eles têm mais bolão de investida. Vamos pegar agora o quê? Tempo de resistência reduzido, dano de projéteis, ataque corpo a corpo, interessante, ainda tem corrente de devastação, desgaste reduzido. Não tem nada que aumente, mas reduz a manutenção, então vamos colocar isso aqui para dar um buff aí nas nossas unidades. E agora que nossos exércitos chegaram aqui, como é que tá a barra? É, acho que não vou precisar lutar não. Uau, ainda perdi tudo isso. Caraca! Spoiler devasta. Humanoide escravo. Alguns homens-feras são vestidos com mutações bem leves. Ainda que sua vidinha seja ao lado de humanos, eles preferem mesmo é o rebanho. Tormenta metálica. Por trás da máscara dourada se esconde o rosto infame de um. Infame de um perdedor. Armadura mais 6 para todas as unidades. Bandeira de guerra eu já peguei. Sectário, os servos do caos não se restringem aos nortistas bárbaros, os reinos dos mortais, as seitas secretas que veneram os deuses verdadeiros. E assim nossos planos se desdobram. E se você parar pra pensar, sai colecionando atributos que você pega por derrotar senhores aí, o seu exército e seu senhor fica extremamente roubado, gente. Então,
Se você quiser ficar bem forte na campanha, eu super recomendo você sair caçando todos os senhores lendários ou todos os senhores customizados, porque normalmente eles têm atributo que você ganha ao derrotar ele. Aqui aumenta a velocidade do Kazrak. Gols, ataque corpo a corpo. Não, pera aí, mortalidade mais importante. Aí você não morre, você só some por um tempo. Então pra você põe. Ele tem uma habilidade aqui que ele cria um Cyber. Vamos colocar ela. Aurochs não subiu de nível. Como a gente devastou, a gente não vai conseguir ir pra cima ali da outra cidade, mas a gente pode se aproximar. Aí depois que a gente destruir o Império, os vampiros vão ter caminho livre para atacar o resto do Império enquanto a gente vai lá pra cima dos Elfos da Floresta. Cadê meu outro manadulante? Ah, tá aqui. Vem os dois pro monte aí, vai que vocês chegam antes de mim. Agora eu construo esse aqui. Na verdade, saquear não vai dar em nada, né? Então esquece. Isso aqui faz o quê? Reduz a manutenção do exército. Muito bom. Vamos pegar esse aqui também. Falou em reduzir a manutenção, eu já estou colocando. Vamos ver se a Averland vai se interessar em tentar pegar meu exército da Manavolante. Se tentar vir pra cima, ele pode destruir, mas não sei se ele vai conseguir voltar pra cidade dele depois. O Astilante continua se expandindo nas ruínas ali em cima. As tribos de Norsk estão demorando muito para descer aqui. Provavelmente só na invasão do caos. Que não tá muito longe, né? Depois de já ter machucado bastante o Império, e praticamente a gente vai destruir o Império agora, né? As facções que sobraram aqui não vão conseguir segurar a invasão, não. Pacto de não agressão com os vampiros? É, eu não pretendo comer a carne morta de vocês, então. Só não fica no meu caminho que tá tudo certo. Tô pensando em escolher uma facção do Império aqui pra gente fazer ela de escravo, como vassalo. Inspirada nesse povo aí que a gente conheceu da história dos Homem-Esfera, que são escravos do Homem-Esfera por sofrerem mutações. A gente pode falar aí que uma facção sofreu mutação depois que a gente atacou e que depois ela virou nosso vassalo. Agora não sei se alcança aqui a cidade de Averheim ou se eu não alcanço. Enfim, subiu de nível, xamã. Coloca aqui, reconhecimento. A gente já alcança o Mute ali, mas a Averland provavelmente vai vir pra cima da gente. Eu não consigo ver se tem aquele pontinha vermelha que fala que você não alcança a cidade. Eu vou tentar alcançar, vamos lá. Se eu alcançar, ótimo. Beleza, aparentemente eu alcanço. Deixa aí recrutando. Gorros, pode se aproximar aqui também. Vou deixar a Manavolante derrubar a cidade lá que falta. Vou deixar vocês aí por perto. Quando a gente terminar de construir isso aqui, a gente vai atacar. É 2 turnos, né? Ok. Acho que é o tempo da galera chegar aqui pra devastar. Gorros, fica saqueando aí. Aqui que vai aumentar crescimento, fúria bestial, renda gerada por saques vai dar nada. Porque a gente tá fazendo cerco, né? Então esquece, só pastor.
Vamos ver se eles vão conseguir destruir a cidade. Eu acho que o primeiro já vai morrer e o segundo vai destruir. O primeiro já era. Ué, esse aqui desistiu? Ele viu a outra malandragem sendo morta e desistiu de derrubar. Vlad, pacto de não agressão, aceito também. Fica à vontade. Eles vão montar outro exército se não ir lá impedir. Eles não tem erro com nenhum dos vampiros aí. Vocês querem me quebrar, velho? Participar da guerra contra o Império. Você carregou aqui, pode ir lá, velho. Ataca a cidade lá, confia. Pastor, mais uma vez, que eu estou terminando de construir o equipamento de cerco para atacar. Lá vai ele, atenção. Não, não chegou ainda. Ah, mas ele não vai conseguir derrotar, não. Lembrando que na descrição de todos os vídeos aí tem vários links que vocês podem conferir, inclusive a coletânea de mods que eu uso na campanha que vocês estão assistindo, sempre fica lá embaixo. Cada campanha nova eu mudo a coletânea, então os links são diferentes. Tipo, se eu estou fazendo duas simultâneas, vai ser uma coletânea. E caso você queira saber qual mod que faz alguma coisa vocês estão vendo na campanha, vocês podem só me perguntar que eu respondo pra vocês, se eu souber de cabeça. Eu posso demorar um pouquinho, mas ainda assim eu vou responder. Então, Averland, agora chegou a sua hora de sofrer um pouquinho, mas como o vídeo já tá grande, eu vou encerrar essa parte por aqui. Então na próxima parte a gente vai atacar aí a facção de Averland na sua capital, de Averheim. E tem bastante unidade pra gente matar, então vai ser um cerco bem longo, como vocês podem imaginar. E também vai ser a estreia do Taurox no campo de batalha. Então se vocês gostaram desse vídeo, deixe seu like aí embaixo, compartilhe o vídeo com os amigos, se inscreva no canal se você ainda não tiver inscrito. E vejo vocês na próxima parte da campanha do Khazra aqui. E tchau!